E aí, meus amores, o vlog de hoje é super rapidinho. Essa que eu vim aqui no mercado japonês em Fortaleza. E eu queria trazer aqui, né, o vlog e tal, mostrar pra vocês as coisinhas diferentes que eu achar aqui, né? Eu nunca vim aqui. Então eu vou ver se tem alguma fruta diferente, né, algum vegetal diferente pra mostrar pra vocês, tá bom? E aspargo, o olho da cara. Olha, gente, moyashi de feijão, aqui é o broto do moyashi que eu faço em casa. Aqui é endívia, não conheço. Esse aqui é endro, eu nunca provei. Ali tem uma fruta estranha, ó. Aqui é a selga. Esse me acha que é açafrão. Ó, oh, gente, inhame, caralho, eu nunca comi. Não sei se eu vou levar pra provar. Tô decidindo aqui. Saputi, gente, que eu já conheço bastante. Vou caminhando aqui mostrando as coisas pra vocês. Aqui tem coco, abacaxi. Tem romã. Os cogumelos, olha isso. Tem shiitake, shimeji. Esse aqui é o urumaki. Esse eu nunca provei, gente, bem carinho, mas não sei se eu vou levar, tô decidindo. Geleia de pitaya, só que é com açúcar, né? Que são os brigadeiros, doce de leite, que é queijo mesmo, de origem animal. Gente, aqui é só a parte mesmo de porcaria, que a minha irmã tá ali super feliz. Eu nem vou filmar muito aqui, vou ver se tem só alguma coisa crude. Ah, acabei de achar, ó. É, aqui é kizambi. São algas desidratadas. São algas desidratadas. 20 reais, 50 gramas. Não sei se eu vou levar, gente. Gente, eu achei alga nori. 54 reais, gente. Muito caro. Na Shopee eu compro mais barato. Não vou levar. Aqui é aqueles biscoitos de arroz. Aqui tem uns biscoitos doces. Aqui é só a parte que eu não como, né, gente? Eu tô só mostrando mesmo pra vocês. Aqui tem a parte de sementes, né? Aqui que a gente costuma ver mesmo. Essa pedra umi. Achei interessante. Não sei pra que serve. Não vou levar pra não sei pra que serve. Eu dei bom dia. Bom dia? Aqui tem a partezinha mesmo de produtos naturais. Ai, gente, leite de coco em pó é tudo de bom. É muito gostoso. Mas, né, não é crude. Então, e tá um pouquinho caro, né? Farinha de grão de bico eu tenho bastante em casa. Aqui tem linhaça, né? Semente de linhaça, aveia. A gente tem caqui também. Fazia muito tempo que eu não comia caqui. Mas eu acho que eu vou levar só um mais madurinho pra experimentar. Experimentar não, né? Que eu já comi, então. Gente, aqui tem banana chips, granola, café orgânico, gergelim. Gente, eu não sei o que é isso. Acho como se fosse uma alga. Deixa eu ver se tem a tradução aqui. Alga marinha desidratada, 300 gramas. Não sei quanto é que tá. Não tem o preço. São molhos mesmo pra salada. A gente achei aqui doce de jaca. Como é que a pessoa faz doce de jaca, sendo que a jaca já é açúcar puro, gente? Aqui
Aqui tem frutas secas. A gente tem pinhão, ó. Acho que eu vou levar só pra provar mesmo. É, eu sei que tem que ser cozido, né? Mas eu quero só mesmo pra provar. E se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, curtir, comentar aqui embaixo o que você achou dos produtos e me seguir lá nas minhas outras redes sociais, Instagram, Facebook, que eu posto meu dia a dia e muitas receitinhas pra vocês. Então é isso.